Bem-vindos a este guia técnico sobre o HP OMEN 15 CE016NS. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O sintoma que muitos utilizadores estão a reportar é um barulho estranho proveniente do seu HP OMEN 15 CE016NS. Este problema pode ser causado por ventiladores sujos ou danificados, e se não for tratado a tempo, pode levar a um sobreaquecimento do equipamento e a danos mais sérios. Por isso, é importante agir rapidamente. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas e materiais. Precisarás de uma chave de fendas, uma pinça, uma ventosa, um pano para evitar riscos e, claro, os novos ventiladores compatíveis que vais instalar. Agora vamos ao passo a passo técnico. Primeiro, desliga o computador e retira a bateria, se possível, para garantir a segurança durante o processo. Usa a ventosa para abrir a tampa traseira do HP OMEN, aplicando uma leve pressão. Uma vez aberta, localiza os ventiladores, que são os componentes que estão a fazer o barulho. Verifica se estão obstruídos com poeira ou se há algum dano visível. Para extrair os ventiladores, solta os parafusos que os prendem, que geralmente são parafusos Phillips. Aplica uma força suave ao desapertar, para não danificar os componentes próximos. Desconecta os cabos que ligam os ventiladores à placa-mãe, usando a pinça para uma melhor precisão. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após extrair os ventiladores antigos, coloca os novos no lugar, conectando primeiro os cabos e, em seguida, fixando-os com os parafusos. Verifica se tudo está bem preso e, antes de fechar a tampa, faz uma última verificação para garantir que não deixaste nada desconectado. Agora, fecha cuidadosamente a tampa traseira do portátil, pressionando firmemente para que fique bem ajustada. Liga o computador e verifica se os novos ventiladores estão a funcionar corretamente e se o barulho desapareceu. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é recomendável realizar limpezas regulares ao interior do equipamento e garantir que os ventiladores estão sempre em bom estado. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.